Essa é a divindade no mundo das plantas. Afinal de contas, seu nome científico é Philodendron Spiritus Sancti, ou seja, o Espírito Santo, tanto que é conhecido lá no exterior como Santo Graal das Aráceas. Essa maravilha é nativa apenas de 2 estados brasileiros. Existem 3 municípios do estado do Espírito Santo e em 1 município do estado de Minas Gerais. Ou seja, gente, é a raridade, da excentricidade, do exótico no cultivo de plantas. Extremamente desejada nas coleções, acabou levando essa planta para o livro vermelho, ou seja, extremamente ameaçada de extinção. Uma planta super exuberante, com um crescimento relativamente médio, né? Não poderíamos dizer que ela nem é muito rápida, nem é muito lenta. Essa minha, por exemplo, está na coleção há 4 anos. Ganhei de um amigo, um grande colecionador de plantas também. Aliás, sou extremamente grato a ele por isso. Os Philodendrons são da família Araceae, a mesma dos Antúrio, Comigo Ninguém Pode, Copo de Leite, Costela de Adão, Zamioculcas e várias outras plantas. A palavra Philodendron, do latim, significa amigo da árvore, nada mais justo. Afinal de contas, essas plantas são chamadas de hemiepífitas, ou seja, hemi, que é meio ou intermediário, e epífita, que é aquela planta que vive sobre outra planta. O que isso significa? Que essas plantas lançam raízes que podem ir até o solo da floresta ou até, obviamente, o substrato num vaso. As outras raízes ficam aéreas, presas geralmente nos troncos das árvores. Olha que informação mais interessante. Ou seja, isso traz pra gente como é o substrato para cultivar essas plantas em casa. Ele deve ser extremamente fibroso, bastante drenável, lembrando mesmo essas fibras, essa casca de árvore. Suas folhas são super alongadas, bem fininhas e com essas duas orelhinhas, né? Que são os lobos dessa folha. O verso, quanto mais luz essa planta recebe, mais a tonalidade avermelhada aparece na nervura principal, principalmente. Agora, é uma planta que precisa realmente de muita umidade. E aí, isso traz um problema, infelizmente, que é a grande suscetibilidade das suas folhas aos fungos. Essa folha, por exemplo, e todas as outras que estão aqui, que apresentaram fungos, ficaram assim no período do inverno, porque acabou pegando muita umidade e eu esqueci de fazer o tratamento com calda bordaleza. Para que essas folhas novas, então, não desenvolvam fungos, é essencial o tratamento com sulfato de cobre, a calda bordaleza, né? Eu geralmente uso Cuprodime mesmo para evitar essas pragas. E é uma planta muito belíssima, muito exuberante, que dá um monte de folhas super lindas. Obviamente, como eu disse para vocês, essa veio de presente. É muito difícil de conseguir, mas essa nossa, como já tá com um caule relativamente comprido, quem sabe eu crio coragem e faço uma muda dela. Pode ser. Fica ligado aí nos nossos stories do Instagram, que pode ser que em breve eu mostre fazendo muda do Philodendron Spiritus Sancti. Ah, e para manter a exuberância dessa folhagem, basta uma adubação equilibrada, 10-10-10, uma vez ao mês, líquida. E aí, gente, vai garantir que essas folhas fiquem maravilhosas. E detalhe, quanto mais luz, como eu já disse, mais belíssimas elas vão ficar também. Pessoas, como eu já disse várias vezes em vídeo, eu tenho mais de 1000 plantas aqui no meu apartamento. Então criamos essa série na qual mostraremos nada mais, nada menos do que 1000 espécies diferentes de plantas para vocês, com nome científico, dicas de cultivo e algumas curiosidades. Então vai lá na descrição desse vídeo para dar uma olhada na playlist com todas as plantas que a gente já fez aqui no canal e também escreva nos comentários que planta você gostaria que eu mostrasse aqui para vocês. Lembrem-se daquilo que eu sempre digo, presentei com plantas, elas são o melhor presente. Um grande abraço para vocês!